Não acredito no que aconteceu. Eles devem ter visto o trem chegar. Eu devia ter imaginado isso. Gêmeas de merda! Que lindo! Eu vi elas pela primeira vez quando vieram até a nossa casa. Disseram que a casa agora era delas e que nós poderíamos sair ou iam queimar a casa com a gente dentro. Meu pai tentou resistir. Aí pegaram ele, depois pegaram a nossa casa. A minha mãe e eu tivemos que recomeçar do zero. Não fomos as únicas vítimas. Mas a minha mãe conseguiu unir os sobreviventes e todos tentamos construir um lugar onde estaríamos seguros. Mal posso esperar pra mandar um vai se fuder pros salteadores e fazer esse recado ecoar pelo país inteiro pra todos eles ouvirem. Tem um túnel que leva direto para Hope County. Os salteadores estão bloqueando a nossa entrada. Vamos precisar de poder de fogo. Vamos continuar em frente.
Passei por aquela mina antiga quando eu saí pra buscar ajuda. Tem uma bancada de trabalho lá. Dá pra montar uma arma. O Rush era pra ser a última peça, pra que a gente enfim pudesse dar o truque. Mas agora a situação tá pior do que antes. Sinto muito pelo seu pessoal. Eu prometo que eu vou descobrir um jeito de consertar isso. Aí tá a bancada de trabalho que eu falei. O Rush disse que você tem criatividade, então vamos montar algo. Você pode usar bancadas como essa para montar armas improvisadas e munição. Dá uma olhada em quais armas podemos criar. Muito bom! Isso com certeza basta para criar uma arma. Merda, isso é um lançador de serras. Que incrível. Cara, agora esses salteadores vão se ferrar. Tá tudo pronto pra atacarmos a ponte.
Tudo virou farra depois que as gêmeas assumiram o controle. Achei que tinha chegado a minha hora. Thank you.
noite. Vamos pra casa. Dá pra fazer um kit médico com isso. Melhor agradecer as minhas estrelas. Thank you.
Vamos, estamos quase lá. Aí está. Um lar. Espero que a mamãe esteja bem. Carmina, graças a Deus. Eu tava tão preocupada. Mãe. Crianças, voltem pra dentro. Eu já vou. O que houve? Tinha um trem cheio de gente pra nos ajudar. Mas... os salteadores... as gêmeas... pegaram Rush. E mataram os outros. Ai, meu Deus. Foi tudo horrível. Eu sinto muito, filha. Eu sinto muito. Eu nunca devia ter saído daqui, mãe. Ah, querida. O que vamos fazer agora? Eu não sei. Eu realmente não sei. Ninguém vai nos ajudar agora. É só a gente. Só a gente. Shhh. Vamos entrar primeiro. Daí você me conta tudo. Obrigada por trazê-la de volta. Tá legal, gente. Você maneja bem uma arma. E você conhece esse vale melhor do que ninguém. Então? Aí. Que ficar se lamentando não resolve nada. Olha, o Rush ia nos ajudar a construir um lugar seguro. Agora, é com a gente. Tem pessoas corajosas aqui, cada uma em um canto. Só temos que encontrar. Reunir todos eles. Mostrar que é possível enfrentar os salteadores. Mãe, não vai ser fácil. Eu sei. Mas é a nossa única opção. Aconteça o que acontecer, eu tô feliz que a Carmina tenha voltado. Tem que ter um jeito de fazer a diferença. Nenhum vento, nenhuma chuva. É um bom dia pra caçar, se puder ficar longe dos salteadores. Aham. Não dá pra ficar sentada aqui o tempo todo.